Nossa receita de hoje é o estrogonofe de frango com champignon. O estrogonofe é um prato originário da culinária russa, composto de cubos de carne bovina servidos num molho de creme de leite. Desde suas origens no século XIX, o prato popularizou-se em muitos países europeus, norte-americanos e no Brasil, sempre com variações consideráveis da receita original. Uma receita de 1912 adicionou cebolas e extrato de tomate, sendo servida também com batatas palito, que são consideradas uma tradicional decoração para a comida na Rússia. A versão de 1938 na La Russie Gastronomique incluía bife em tiras e cebolas, com mostarda ou extrato de tomate opcionais, fonte Wikipedia. Se você estiver gostando das receitas do nosso canal, inscreva-se e ative as notificações para que seja avisada sempre que forem postadas novas receitas. Ingredientes: 2 colheres de sopa de manteiga e 2 de mostarda, 2 colheres de sopa de ketchup, 1 colher de sopa de tempero caseiro, 200 gramas de champignon, meia cebola picada, 200 gramas de creme de leite, 1 quilo de peito de frango em cubos. Modo de preparo: numa panela, derreta 2 colheres de manteiga, adicione 1 colher de tempero caseiro e a cebola. Deixe dourar um pouco. Adicione agora o frango picado. Misture e não coloque água. O frango vai soltar muita água. Olha só quanta água! Vamos deixar dourar um pouco e secar toda a água. Adicione agora a mostarda, o ketchup e acrescente o champignon a gosto e também o creme de leite. Se preferir mais molhado, acrescente mais creme de leite. O frango foi temperado só com sal. Deixe a textura bem ao seu gosto. E está pronto. Bon appétit! Se você gostou dessa receita, por favor, inscreva-se no canal e deixe um like.
pois assim você será notificado a cada vídeo novo e estará nos ajudando muito. Obrigado.